Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a prof. Gabi Castro para mais uma correção. Hoje a gente vai fazer o livro A Conquista do quinto ano português e, atendendo a pedidos, hoje nós vamos corrigir a página 60 até a 63, tá bom? Mas antes eu quero pedir para vocês se inscrever, deixar o seu like e colocar aqui embaixo nos comentários quais as páginas vocês querem que eu corrija e se tiver algum outro livro além da Conquista, pode deixar outro livro aqui para mim também que eu faço as correções, beleza? E antes da gente iniciar, eu também quero dar um recadinho para você que está precisando de aulas particulares de português. Se você precisa de aulas particulares de português, você tem a oportunidade de fazer online comigo. Para isso, é só você clicar aqui embaixo, eu vou deixar o link na descrição, é o meu perfil no Profis. A plataforma Profis é a maior plataforma de aulas particulares, então se você estiver precisando de aula particular, é só entrar lá dentro do meu perfil e me chamar lá dentro do Profis, beleza? Então, sem mais delongas, vamos iniciar aqui no número 2. Não vou ler o conto para o vídeo não ficar muito longo. Vocês já sabem como é que é, como é que eu faço, tá? Então, vamos lá. Número 2. No início do conto, o que chamou a atenção de Nicole? Você vai colocar isso aqui no seu caderno, lembrando, início de frase letra maiúscula, beleza? Então, olha só. Primeiro, ela pensou que poderia se tratar de uma estrela cadente. Depois pensou na possibilidade de ser uma nave espacial ou um objeto voador não identificado. É... Depois a gente tem aqui ó um clarão no céu de brilho. Ui, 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 ai ah, meu Deus, peraí! Pronto é... aí ó, aqui no, na letra A tá falando assim: que hipóteses Nicole levantou para esse acontecimento? Aí, aqui na letra A, você vai colocar isso aqui, ó. Vou até colocar aqui, ó, letra A. Você vai colocar isso aqui, ó, um clarão. Opa. E, gente, hoje tá difícil, hein? Toda hora eu faço isso, vocês já viram nas minhas aulas que toda hora eu faço isso. <laughs> ah lá. Ele seleciona tudo, mas beleza, ó. Na letra A, a resposta é: um clarão no céu, de brilho alaranjado e bem forte. Letra B, Nicole pode ser considerada medrosa. Justifique a sua resposta com informações do conto. Lembra que todas as vezes que eu marcar com o amarelo é exatamente o que você vai colocar no seu caderno, tá? Então você vai colocar a partir daqui, ó. Não, pois Nicole resolve pegar uma lanterna e ir à noite na mata próxima à sua casa para tentar descobrir o que havia causado o clarão no céu. E esse não, você já sabe, início de frase letra maiúscula, beleza? Então você vai colocar só isso aqui que eu grifei de amarelo. Próximo. Nesse conto, o narrador. O narrador nesse conto, gente, ele é apenas um observador, ele não participa da história, tá? Ele, ele simplesmente observa e narra, tá bom? Então, ele é só o um narrador. Opa! Ai, ai, deixa eu arrumar minha canetinha aqui. Vou pegar ela aqui de novo, isso. Releia um trecho do conto. Aí, vamos lá para a letra A. Em sua opinião, qual é a intenção do autor? Ao dar é, as dimensões do buraco e comparar o tamanho da rocha ao de uma bola de beisebol. Então, você vai colocar a partida aqui, ó. A intenção do autor, ao dar detalhes como esses, é levar o leitor a imaginar ambientes e tamanho de objetos. Nesse caso, o tamanho do buraco e da rocha que caiu. Beleza? Início de frase letra maiúscula aqui, tá? Por favor, não quero caderno zoado. Você tá lá na escola, eu não tô vendo o seu caderno, né? Mas por favor, você é meu aluno aqui, né, no canal da Gabi? Então por favor, né, gente, aluno de Gabi, olha só, tem que fazer o caderno perfeito, ficar tudo bonitinho, início de frase sempre letra maiúscula, porque aqui no meu canal eu não quero aluno com caderno zoado, hein? Por favor. Então vamos lá, é, é, sublinhe no trecho a palavra usada para evitar a repetição do buraco. Então vamos ver aqui, ó. A gente vai sublinhar então ó, isso aqui, ó, cratera. Tá? Por que, Gabi, que a gente tem que é, evitar repetição? Porque já pensou um texto que fica toda hora falando assim, ah, então ele caiu no buraco e depois ele achou um buraco, e o buraco estava muito grande. Olha o tanto de vezes que eu usei a palavra buraco. Então, para a gente não fazer esse tipo de repetição, a gente tem que substituir as palavras. Então, a gente substituiu aqui, ó, é, o autor, né, substituiu por cratera. Então, você vai grifar a palavra cratera, é, letra C, copie do trecho os adjetivos usados para caracterizar a rocha que caiu. Depois, consulte o dicionário e registre ao lado de cada um os seus respectivos significados. Então, vamos lá? Incandescente é aquilo que está em brasa ardente. É ardente, isso. Fumegante é aquilo que está soltando fumaça, beleza? Vamos então agora para a página 63. No início do conto, a planta aparentava ser perigosa. Explique Resposta: Não, ela não aparentava ser perigosa, por quê? Porque a descrição da planta no início do conto é de um broto atraente, pequeno e inofensivo. Então a resposta é não. Número 6: Nicole resolveu levar a planta para casa porque? Porque a planta era uma planta incomum, diferente de todas que ela já havia visto. Número 7: Qual é o conflito gerador desse conto? A planta que era pequena e inofensiva ter se transformado em uma planta carnívora gigante e perigosa. É, letra B. O clímax desse conto se dá no momento em que, gente, o clímax é o momento mais assim emocionante, é aquele momento assim, é o momento principal, é tipo o momento, sabe aquele o momento. Então qual foi o momento top top? É quando a planta agarra a Nicole e a sua mãe e o pai da menina tentam salvar a família. Belezinha? Vamos lá para 62. Para o vídeo não ficar muito longo, eu tô indo um pouco mais rápido, tá? Letra C. Nesse conto, o problema foi definitivamente resolvido? Não. Resposta: não. É, sublinhe no conto os trechos que confirmam a sua resposta. Então, a gente vai voltar aqui. Ó, vou voltar. Vamos voltar. Vamos voltar. Vamos voltar aqui. Então, olha, você vai sublinhar isso aqui, ó. Tá? Ó, precisamos avisar a polícia, ninguém está seguro enquanto, é, enquanto aquela coisa estiver solta. Ninguém está seguro, repetiu o pai, tá bom? É, o conto inicia aqui, ó, na página na página 57. Não, na página 57 não. Aqui, ó. Ele inicia aqui na página 56. Tá? É um conto bem grande, por isso também que eu evito de ficar lendo tudo é, nas minhas correções, para o livro, para o vídeo não ficar muito longo, né? E também ninguém merece vídeo longo, né, gente, no YouTube? Eu não gosto de vídeo longo, você gosta? Aí ah, eu não gosto, não. Eu gosto de ir direto ao que interessa, né? Então, vamos continuar aqui. É, releia o trecho a seguir. Deve ter sido uma estrela cadente, pensou Nicole Phillips. Eu só a vi pelo canto dos olhos. Marque o recurso utilizado para diferenciar a fala do narrador do pensamento de Nicole. É o tipo de letra, tá? Então, é, a, quando a gente está lendo um texto, quando a letra muda, é porque é, uma hora é o autor que está falando e outra hora é o personagem. Então, a letra muda. Você pode ver que essa letra aqui está meio. É, em itálico, né? Que é quando a letra fica meio tombadinha pro lado assim, tá? Letra B, que outro recurso poderia ser utilizado com esse mesmo objetivo? O uso de aspas, pode ser cor, tamanho, disposição das palavras na página, entre outros, tá? Então você pode mudar a letra aqui, você pode colocar com uma cor diferente, tá? Então tudo isso a gente pode usar como outros recursos. É, qual é a importância das descrições nos contos de suspense? Espera-se que os alunos concluam que as descrições contribuem para criar o clima de suspense e medo. Vamos lá para 63. E eu adoro quando vocês colocam para mim, gente, o, o que, que é para eu corrigir, porque eu acho tão mais fácil quando vocês me falam o que, que é para corrigir, sabe? Então vamos lá. 63. É, você já viu algum filme ou desenho animado em que apareçam plantas carnívoras e você gostou? Ó, isso é uma resposta pessoal, tá? Então, não tem certo ou errado aqui. Aqui você pode colocar sim, não e explicar por que, que gostou, por que, que não gostou. Eu não gosto. Nossa, eu, eu não gosto nem de ver essa imagem, que eu acho super feio. Então, eu não gosto, não. Letra B. Como normalmente elas são representadas? Aí vocês vão colocar assim, ó. A partir daqui, tá? Ó, são representadas de maneira diferente da realidade. Em alguns filmes, desenhos ou jogos, as plantas carnívoras são monstros gigantes criados para dar medo nas pessoas. Porque realmente, né, gente? Você não vai passar numa rua, numa floresta, em algum lugar e ver isso daqui, né? Então, isso daí é mesmo só para dar medo nas pessoas, para deixar o filme mais emocionante, né? É, você considera que os filmes. É, de ficção são fontes confiáveis de conhecimento científico? Por quê? Gente, isso aqui é muito importante. A pergunta está falando para você o seguinte: você acha que a gente pode aprender coisas da vida real com filmes de ficção? Porque, olha só, conhecimento científico é um conhecimento da vida real, é aquilo que você realmente aprende, né? Então, olha só a resposta: os filmes e desenhos animados são, em sua maioria, feitos com a intenção de entreter. Por isso, não são fontes confiáveis de divulgação de conhecimento científico. É claro, se você assistir um filme em que o cara consegue pular de uma janela e ele sai voando, em vez de, de se arrebentar todo no chão. Você não pode levar isso a sério. Por quê? Porque esse negócio aí que você acabou de ver, né? O cara pulando da janela e tudo, é para te entreter. Então isso é só um filme. É para fazer você ficar lá vidrado na frente da TV. Isso não é realidade. Tá? Porque cientificamente falando, se você pular de uma janela, você vai se estrepar todo. Tá? É isso aí. Basicamente você vai morrer. Só isso. Tá? Então, não, por favor, não pule de uma janela. Tá? 12. É, você vai ler o artigo de divulgação científica Plantas Carnívoras? É, existe mesmo? Escreva duas curiosidades que você gostaria de ter respondidas sobre essas plantas com a leitura do artigo. Isso aqui é uma resposta pessoal, então como é uma resposta pessoal, nós vamos finalizar aqui a página 63 a pedido da nossa querida aí, Josiane, que deixou aí para mim esse pedido, tá bom? Mas eu quero, ó, pedir para você se inscrever no canal, deixar seu joinha, tá? E não esquece de colocar os comentários aqui embaixo, é muito importante, gente, porque vocês me norteiam. Quando vocês colocam aqui embaixo nos comentários qual a página eu devo corrigir, eu acho ótimo, porque assim eu tô te ajudando, né? E, e eu acho que vai valer muito a pena, porque eu não vou ajudar só você, eu vou ajudar vários alunos, né? E eu sei que muitos professores não seguem o livro na ordem. Tá? Tem muitos professores que passam a página 10 hoje e depois amanhã passa a página 100, né? Então eu quero saber o que, que vocês estão estudando. Então, por isso que eu gosto que vocês colocam aqui embaixo pra mim nos comentários, tá bom? Então pode deixar seus comentários, sugestões. Se você estiver precisando de qualquer coisa, deixa aqui pra mim nos comentários, tá bom? Então, essa foi a nossa aula de hoje e eu te espero para nossa próxima aula. Até lá! Tchau!